Durante esse mês de julho, as praias, rios e lagos são os destinos mais procurados para quem deseja lazer e se aliviar do calorão. Porém, com o aumento do fluxo de pessoas nesses locais, aumenta também os riscos de afogamento. E para falar sobre o assunto, estamos aqui com o Coronel Menezes, que é do Corpo de Bombeiros Militar aqui do Tocantins, que vai dar algumas informações e dicas para a gente. Então, Coronel, para a gente começar essa entrevista, quais são os principais causas e fatores de afogamentos aqui no estado do Tocantins? Então, dentre as causas dos afogamentos, né, estão destacados aí o uso de bebida alcoólica, né, a ingestão desse tipo de bebida alcoólica, as competições, né, que o pessoal faz, geralmente, né, de competir, de atravessar o rio sem saber nadar direito. Então, essas são algumas das causas que vêm a acontecer os afogamentos. Coronel, e quais são as medidas e dicas de segurança que as pessoas devem tomar, principalmente aí as pessoas que vão às praias, que vão às cachoeiras e rios aqui do Tocantins? Então, o Corpo de Bombeiros orienta e recomenda, né, que, primeira coisa, a pessoa quando chegar ao local, faça um reconhecimento, de preferência com alguém do local. Se a área não for demarcada pelo bombeiro, a área de banho, que ele veja ali até onde dá água na cintura, para ser um local seguro para ele tomar banho. Ficar sempre de olho nas crianças, não ingerir bebida alcoólica e tentar se aventurar na água. Não fazer tipo de competições, salto de altura. Respeitar as embarcações e as embarcações também respeitar os banhistas. Então, essas medidas vão garantir a segurança maior do turista. Coronel, em relação a essas situações que podem acontecer de afogamento, quais são as medidas que as pessoas devem tomar caso elas se deparem com esse tipo de situação? Sim, a pessoa ao ver uma outra pessoa afogando, se ela não tiver conhecimento nenhum daquilo, ela não pode se aventurar e tentar resgatar, indo até a vítima, tá? De preferência que ela jogue algo que flutue para a vítima. Uma caixa de isopor, uma boia, uma câmara de ar, porque ela pode se tornar uma próxima vítima não sabendo fazer o resgate da forma correta. E a população também gosta aí de levar a criançada nesse período de férias, né, de recesso escolar, para esses locais de perigo. Quais são os cuidados aí com as crianças? As crianças é o tempo todo de olho nelas, o tempo todo. Nada de celular, ficar no celular e a criança lá dentro da água. Então, o tempo todo ficar de olho na criança, porque qualquer descuido pode ser fatal. Obrigado, Coronel, pela entrevista. Tá aí, gente, são dicas essenciais para você que vai aproveitar esse período de temporada de praias. Volto com vocês aí no estúdio.